E bom galera, tô aqui para mais um vídeo para o nosso canal. E hoje eu estou aqui para começar uma nova série com vocês aqui no canal. Hoje eu estou aqui para gravar Five Nights at Freddy's Sister Location. Sim, esse daí que é provavelmente um dos maiores projetos que o Scott já fez no Click Team. E hoje nós estamos aqui com eles, a gente vai trazer uma série, aproveitando que esse ano, mais ou menos lá para maio, a gente vai ter o lançamento de Five Nights at Freddy's Security Breach. Então vamos fazer uma série de Sister Location. Sim, esse daí, dos jogos que o Scott já fez, ele é o meu favorito na verdade. Então, tipo assim, é muito bem feito esse jogo. Eu tô enrolando demais, mas antes, por favor, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações pra poder ajudar a nossa série, beleza? Então bora lá dar um new game. Ó. Daddy, why won't you let me play with her? É isso aí, filha do William Afton, filho do homem ruim. Filho do homem atacado. Ó, homem atacado. Ó, beleza. Vocês estão vendo aqui, né, que o jogo ele é muito bonito, ele é muito bem feito, caso você não conheça, tá? Eu também vou estar deixando o link aí na descrição para vocês poderem estar comprando na Steam. Então, beleza. Ó, aqui tem a Valora. Bom que dá para pegar facilmente, comprar sem medo os jogos de FNAF na Steam, porque eles são de série Click Team e é bem fácil deles rodar. Ó. Ó, agora a gente vai ter que inserir o nosso nome. Vamos lá. Vamos colocar aqui, né? Ó. Todo mundo sabe que vai dar erro. Todo mundo que já jogou esse jogo sabe que vai dar erro. Deu erro. É o Mike. Aí, que coisa bonita. Olá, eu sou o Wolf Benedito. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com você? Eu estou muito bem. Ó, o elevador vai parar. O elevador vai descer. Ó, tá ficando escuro. Ah, e eu tô transmitindo a tela do computador pro celular, né? Então, porque o meu computador, o mic tá estragado. Então, se tiver algum travamento ou queda de FPS é por isso. Por causa da transmissão. Ó. Olha o cagaço crônico. Olha o medo, sim. Acho que 20 tá bom. Ó. Agora vamos abrir. Vamos abrir. Tchau, Enfield. Ó. Caramba, velho, quanto tempo, moleque. Eu resetei a data do jogo. Mano, lindo demais esse jogo. Também tem como correr, vamos correr logo. Esse jogo é muito bom. Vamos esperar um pouquinho. Olha, Circus Baby, tudo bem com você? Ah, dá pra clicar aqui, ó. Valora, galeria, blá blá blá. Vamos ver se a Valora tá no palco. Ah, aqui tem um Energy. Isso é muito estranho. Ó, a Valora não tá. Ela saiu pra comprar cigarro. Ó, vamos acender aqui de novo. Ali. Dançando. Tá bonitinho. A câmera que bonita. Que o auditório fun time, galera. Ninguém. Tem ninguém não. Choque controlado. Vamos lá. Raposinha não tá de novo. Bzazrar. Aí, ó. Tá dançando já. Bonitinho. De vez em quando eu vou ficar calado pra vocês
conseguirem ouvir, vocês já entenderam um pouco de inglês. Ah, não, é shift que faz ele correr mais rápido. Eu tava segurando o control. Nossa, quase deixa só cair aqui. Ó, chegamos. Que área bonita. Olha esse balão bosta de doce aqui, ó. Tem ninguém. Vamos ver. Agora, baby, vamos ver. Ó, baby não tá de novo, galera. Eu já sei disso, né, gente? Mas só que dessa vez eu tô jogando com um outro fone, então acho que dessa vez vai ficar melhor pra ouvir. Vocês querem ver eu passando susto? Deixa até no 20. S. Vamos ir pra casa. Aí, ó. Agora é shift. Tem hora que é control, tem hora que é shift. Viu? Ah, agora é shift. Então vambora. Ah, não. Antes, control tava errado. Falei bosta. Shift complete, noite completa. Negócio bem facinho. Sabe? Pois é, a gente pode vir comer uma pipoquinha, dá pra aproveitar pra beber minha água, isso daqui é de verdade, vê se minha água. Pegar aqui, hidratem-se, tá? Ah, delícia, cara. Mas pipoquinha, eu amo uma pipoquinha. Quando eu vou no cinema, eu peço de uma grande, tá ligado? Que é uma delícia. Aí dá pra fazer isso aqui também, ó. Espalhando pipoca. Eu aposto que vocês estão ouvindo o som do meu mouse e do meu teclado. Pois é, eu tenho certeza. Ó, tá vendo? Olha esse relógio de sol, velho. É que ainda depois virou Canon Security Breach, basicamente.